Estamos preparando a primeira peça aqui. Vocês observam que eu fiz o furo para travar ela com a barra roscada lá no muro, mas na parte de cima. Por que eu fiz dessa forma? Lá no muro tem uma canaleta na parte de cima e a gente vai fixar com barra roscada de meia polegada. Então eu furei com uma broca de 1 1/4, passei uma broca de meia. Só que o vizinho do lado, ele tem uma chapa de calha encostada no muro. Se eu faço o furo no centro aqui, ó, ia acabar acontecendo de eu furar a calha do vizinho do lado de lá. Então eu tive que subir o furo um pouco na parte de cima. Depois a gente vai cavilhar, vai ficar praticamente... Não vai dar para ver. Então por isso que eu fiz dessa forma. Outra coisa, a gente carrega a ferramenta, sempre está faltando alguma coisa. Trouxe só um par de cavalete. E aí tô com a peça grande em cima do cavalete ali e ela é pesada para movimentar, então não quero mexer com ela já. Acabei tendo que fazer essa peça no chão. Então ferramenta é complicado. Quanto mais a gente tem, mais a gente precisa. Sempre quando a gente tem um telhado existente na obra, é muito importante a gente seguir a mesma porcentagem. Então vocês observam que eu fiz um estudo lá em cima, seguindo a mesma porcentagem da casa, achei o eixo já para poder marcar a cumieira, a gente vai cortar o encaixe da cumieira, e aqui no canto eu abri 1 metro em nível e subi o risco do prumo. Então deu 45 centímetros. Sinal que meu telhado vai trabalhar 45%, seguindo a inclinação da casa. Às vezes fala a respeito de madeira torta, madeira reta. Vocês viram no vídeo aí, a gente trava de um lado, puxa do outro, a gente vai alinhando o trabalho. Então, se de repente um dia chegar uma peça que eu achar que eu não vou conseguir alinhar, então eu troco essa peça, devolvo, mas eu tento fazer o melhor possível para o meu cliente. Meu cliente não pode ficar com a madeira torta na área dele. Então,
Faça sempre o possível para você conseguir alinhar as peças. Não é tão difícil assim. Tendo as ferramentas certas e a forma correta de se travar, dá para fazer um serviço bem feito, mesmo com uma ou outra peça torta. Faz parte. Madeira é uma coisa natural, então é comum ter uma certa tortura para um lado ou para o outro. Então você sempre vai utilizando ela da forma que achar mais correto, colocando sempre uma tortura contrária da outra. De repente usando um grampo para puxar, uma cinta. Mas o importante é que o cliente receba um serviço alinhado, um serviço bem feito, de qualidade.
Pessoal, vamos colocar o forro aqui agora. Vocês observaram que eu fiz um canal na testeira aqui, ó. Esse canal tá com 8 milímetros de profundidade. Deixei com 12 milímetros de largura. O forro tem 10 para poder dar uma folga para entrar o forro. Esse acabamento aqui é algo muito bom para o trabalho. Porque afinal de contas, sempre a testeira acaba movimentando um pouco. Então, o forro sendo feito dessa forma, você consegue um acabamento muito bom. Forro que nós vamos usar aqui, ó. Esse forro é de tauari. Uma madeira muito bonita, primeira vez que eu vou estar usando ela. A gente encaixa o forro dentro do friso aqui, ó. Pode observar que ele encaixa com facilidade, ó. Nós vamos fixar ele aqui usando o pinador pneumático e pino de 30 milímetros. Depois o ripamento a gente usa o pino tipo T, esse pino aqui é o tipo F. Nós usamos o pino tipo T de 50 milímetros para fazer o ripamento. Meus amigos, chegamos ao final de mais um trabalho aqui. A gente gastou 7 dias de serviço nessa área, um total de 40 metros quadrados. Gostaria mais uma vez de estar agradecendo ao nosso cliente por ter tido paciência em esperar a gente poder vir fazer o serviço. Espero que tenha atendido as expectativas dele e espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Desde já, meu muito obrigado a cada um. Que Deus abençoe sempre e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.